conheço mesmo. É tristão, né? Esse cara aqui era gay. Que é isso, Valdir? Seu Matias não era gay, não. Que é isso? Ele não trabalhava na Globo. Ah, meu Deus, que preconceito, Valdir. Se bem que lá tudo é puto e viado mesmo, né? Ô, seu Valdir. Ele morreu quanto tempo? Ah, uns 50 minutos. E esse cheiro? Quem vai falar com a Globo? Sou eu! Como eu fui a primeira testemunha, de repente eu falo também com a Globo. Você foi a testemunha? Do quê? É com aquela luzinha ali no computador. Centelha eletrônica. Não entendi. Eu acho charmosérrimo homem que se mata. Eu não preciso assinar nada, Bia. Não, o senhor realmente não precisa assinar nada. Entendi. Vou sangue. Voou miolo pra todo lado. Como é que é? Tá morto? Morto mesmo? É o quê? Bem, o que você acha? Você é papa defunto, porra. Eu prefiro dizer consultor de luto. Se esse moleque não tiver em casa, eu dou um tiro na tua cara. Eu te mato. Foda-se direitos humanos de cu é rola se tu ficar de graça comigo. O homem morreu? Mas nós tínhamos uma visita agendada com ele hoje. Quando o senhor entrou aqui, a câmera já estava ligada? Que câmera? Sorria, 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 cê está sendo filmado. Não faça nada errado, celulares me tornaram uma espécie de soldado. A webcâmera? Caos pra usar como cenário. Vadias, vadias, vadias. Ela tava gravando escondida. Pois é, eu acho que gravou tudo. Não estou nem aí, nem pra você, nem pra esse seu advogado, viado. Já falei, esse moleque tem que estar em casa hoje de noite. Se o menino... Bruna, me escuta. Se esse moleque não tiver em casa, eu dou um tiro na tua cara. Eu te mato. Foda-se direitos humanos de cu é rola se tu ficar de graça comigo. Vai se fuder. Tá aqui ainda, moleque, vai-se embora. Não, calma aí, chefe. Com todo respeito, alguém precisa pagar, né? Sorria, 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 cê está sendo filmado. Pode desligar isso aí, né? O inspetor não é conveniente. Ela tava gravando escondido, é? Pois é. Sorria, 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 cê está sendo filmado.